Olha, existem algumas práticas em Candeia de São Francisco que não cabem mais à sociedade e tem que acabar. Agora, recente, em uma emissora aqui da local, o vereador Adriano de Bonfim fez algumas denúncias. Nós estamos tentando entrar em contato com o vereador Adriano de Bonfim, não conseguimos, tá? Para que ele também nos conceda uma entrevista. E ele falou, ele denunciou alguns, segundo ele, algumas supostas arbitrariedades da atual presidência, entre elas o fechamento do plenário. Quem é de Candeia de São Francisco sabe que os gabinetes ficam em uma casa e o plenário da Câmara fica em outra. Fechou o plenário da Câmara, a gente vai conferir isso na segunda-feira, isso a gente está tendo informações de nossas fontes e também da entrevista do vereador Adriano. Fechou o plenário da Câmara, lá existe um patrimônio público nosso, não é do presidente, não é dos vereadores, patrimônio público, vai mais de 100 mil reais. Segundo informações, também não tem vigia, né? Agora, a gente recebeu aqui uma informação de um seguidor nosso, certo? Do 18º treinamento de agentes públicos, realizado de 24 a 28 de fevereiro de 2021 em Paulo Afonso. Aqueles famosos congressos de vereadores. Supostamente mais um congresso que não existiu. Supostamente. Nós vamos apurar os fatos, nós vamos querer saber, porque hoje todo mundo dá satisfação às redes sociais, concorda comigo ou não? E eu já fui nas redes sociais de alguns vereadores e eu não vi nenhum registro. Não vi nenhum registro. Certo? Então eles ficaram aqui de 24 a 28, de 24 a 28 de fevereiro. Então eles estão lá ainda hoje. E você não viu registro em alguns vereadores. Eu pergunto ao senhor, a senhora que está nos ouvindo, aproveita, se inscreve no nosso canal, aciona nosso sininho lá para não perder nenhuma notificação. Candeia de São Francisco tem sim agora um novo jeito de se comunicar, tem sim um meio de comunicação independente que fala a verdade dos fatos. Se inscreve no nosso canal, dá essa moral para a gente. Até quando a sociedade de Candeia vai permitir esse tipo de prática, se realmente aconteceu? Será que todos os vereadores foram? Será que só foram alguns? Alguns que foram, tem como comprovar que foram? Com fotos, com vídeos, com tudo mais. Não é crachá, não. Não é certificado, não. Nem é crachá, que isso aí a gente faz em qualquer esquina, em qualquer lan house. É mostrar de fato que esteve lá esses 4 dias participando do Congresso. Se realmente comprovar, eu tenho a honradez de chegar aqui e parabenizar. Agora, se não comprovarem, caba velho, é Ministério Público.